Olha, eu não tenho dúvida que a grande solução para os pequenos municípios do sertão do Ceará será a união deles em torno de um grande objetivo, que é o desenvolvimento da nossa região. Nós não temos outra alternativa. Se você olhar, a região metropolitana está ficando mais rica. Você vai para Sobral, mais rico. Você está aqui em Xeramobim, você vê uma cidade em desenvolvimento. Mas as cidades pequenas, satélites ao lado dessas grandes regiões, continuam com a mesma dificuldade de geração de emprego, de uma dificuldade, vivendo de aposentados do Auxílio Brasil. Então, nós estamos fazendo uma política diferente. Nós que fazemos o CODESUR, somos 8 prefeitos, e estamos envolvidos e defendendo o nome do desenvolvimento dessa região, principalmente para aqueles municípios menores. Nós temos municípios grandes, como a Copiara, Mombaça e Pedra Branca, e temos municípios pequenos, como Solonópolis, Irapuã Pinheiro e deputado Pequeno Carneiro, deputado Irapuã Pinheiro, que são municípios que, se a gente abandonar esses municípios, eles param no tempo. E a nossa meta é nenhum município atrás. Governadores, os 4 nomes que estão aqui presentes, demos um recado e um exemplo que está dando certo, que é o CODESUR. Precisamos que outros municípios se unam em torno do desenvolvimento de cada de sua região. É essa a única saída que nós temos para o desenvolvimento dos pequenos municípios.